Rodrigo Souza na categoria e o Gianotti sempre com velocidade. Vem mais São Bernardo, Lucas Mota, passou, pintou, gol! Thiago Primão! Do São Bento, o cobrador oficial Thiago Primão encarou, bateu, gol do São Bento de São Bernardo e Ponte. Time da casa poderá ter uma última ação ofensiva no jogo. Thiago Primão parte, levanta na boca no gol, desvio! Gol! Legal demais, todo mundo acompanha. A gente aqui no Sport TV 2, já eu respondo. Vamos ver esse cruzamento, olha o desvio de cabeça, Luiz Daniel! Gol! Foi excelente lá do meio da rua. Ele se posiciona atrás do Sandoval, divide no alto, a bola bate no zagueiro. O goleiro fica na indecisão certa. Tempo perdido com as paralisações e atendimento médico. Thiago Primão, já escapou do Guilherme Bambam, pediu o Bambam, defendeu o Gasparotto. A beleza do nosso Luan. Aqui, meteu um chapéuzinho, não deixou nem cair. Olha a bola pela direita, mais uma vez, olha o Primão, olha o gol! Começou com uma vitória diante do São Caetano. Depois perdeu para o Rio Claro. São Bento chega, Thiago Primão dominou, clareou, chuta pro gol, espalma o goleiro e o rebote.
jogador do Taubaté. Aí mais um levantamento, toque de cabeça, grande defesa. Autorizado Thiago Primão, vem bola para a área do São Bernardo. O São Bento por enquanto está ficando com a vaga. Thiago Primão joga direto pro gol, Gasparotto. Já deu uma testada no goleiro no primeiro lance, né? Falou, fica esperto, né, Gasparotto, que vem chumbo, ó. Mandou lá no alto o Thiago Primão, Gasparotto de mão trocada, foi buscar essa bola, escanteio pro São Bento. Denner. Levanta a cabeça, vira o jogo, abre bola aqui na esquerda pra Thiago Primão. Se mexe pelo meio, Bambam. Primão bateu pro gol, William. Soltou, William. E depois... Olha o Juan, encarou a marcação, foi para a linha de fundo, parou, prendeu, pede de... Na bola, cruzamento, matou no peito, vai sair o gol do São Bento. Dá pra dizer uma coisa já de São Bento portuguesa? Não, são posturas bem diferentes, né? Olha lá. Lançamento do Primão. Pô, bola! Eric Luiz de Bran. Eric Luiz. Marcado, perdeu. Léo Castro. Mais um toque. O Thiago Primão. Lançamento é bom pro Pará. Fez o cruzamento lá na primeira. Desafogou. Ali, calcanhar lindo. Vamos ver ali o Taylor. Vamos ver o Taylor. Chega. Chegou junto com ele. O Rafael Costa. Fica com fora de mais um metro de opa. Christian Ferron na recuperação. Sobra de Thiago Primão, a inversão é boa. Na esquerda, pôs à frente o Rafael. Sai do... Chegou pro Léo Castro, fez o domínio e encara a marcação do Makelele. Puxa a bola mais atrás até o Thiago Primão. Mais à frente, o Christian sentando a responsabilidade da marcação. Mas o Michel vinha bem, né? Bola é boa para o Primão no meio. Linda invertida, para, invadiu a área, tocou para trás, é o Castro, perdeu. Nossa, bola dentro. O Christian veio brigando, melhor para a equipe do São Bernardo. Limpa a jogada ali o Primão. De qualquer maneira, Genilson. Vamos ver esse contra-ataque agora da equipe do São Bernardo. Tem o Berdô. Jogada do Thiago Primão. Abriu legal lá na direita. O São Bernardo tá voltando, a rapaziada recua a bola. São Bernardo. Orientação ali do Thiago Primão. Opa, aqui por dentro, do Thiago Primão. Opa, aqui por dentro, aqui, olha só. Paulista, o play do seu celular e fique ainda mais ligado no futebol paulista. Disponível para... A todas as plataformas, acesse www.paulistão. A área tocou por dentro, tentou um 2, o desvio da zaga. A bola sobrou ainda, Thiago Primão. Do outro lado, boa bola, bom domínio, Léo. Rural, né, uma introdução de uma nova tecnologia. A gente pega, por exemplo, árbitros da Europa, por exemplo. Abertura na esquerda para Luan. Cruzamento para a área, tira, devia Thiago Primão. Vai lá. Aciona Carlinhos. Tá aparecendo bem nesse finalzinho. Voltou pra Luan, dominou perto esquerda, bateu em cima da marcação do Primão. Falta vai ser cobrada na direção da área, mas o vídeo é essencial. Pode ser.
Vamos ver o Marcelinho se enfiando.